Vai. Você evitou banjo e cabaré. Vento bom aqui, Mossoró. Repita novamente. Artista. Seu Vitor, Você evitou banjo banjo e cabaré. e cabaré. Estou lhe esperando aqui. Estou esperando aqui, Mossoró. Vai tomar uma bicada com Vai nambu tomar assado. bicada Com nambu assado. na boa sala, só de braço. Canta a música agora que você cantou aí. Pode cantar. Fly, halbis night, Joros be, malo, Joros me, oh my life, Joros me, oh say, Vai. This me, oh me, bo, oh is night, malo my life, fly, always me, bo, Joros night, oh my life, this me, always me, bo, Joros night, malo, Joros me, oh say. This me, oh my life. Gente dos Estados Unidos. Oh, this night, my life. This me, always me, bo. This night, oh my life. É. Ei, aí pode botar no YouTube aí que dá legal.